vida sempre foi no fumo, né? Trabalhava desde criança, né? Sempre junto com o pai, né? No fumo. Agora faz 2 anos que eu parei, né? Teve a solução de parar com o fumo por causa de trabalhar com a indústria de conservas, né? Senão não tinha saído também, né? Porque não tinha outra alternativa, né? Hoje tem, né? Mas na época não tinha. Desde de criança até os 30 anos, mais ou menos, eu trabalhei na cultura do tabaco com meu pai. Chegando aí uma época, nós fomos à falência na questão da produção. Foi muito baixa, a compra foi muito mal. E ali nós decidimos a parar com o cultivo do tabaco, por uma questão de pouca renda para a família. O último ano mesmo que nós cultivamos, quando fechamos o ano, fomos fazer umas contas, nós tivemos R$100 por mês, por pessoa que trabalhou na safra. E quantos pés de tabaco o senhor tem aqui na sua propriedade? 53, então. 53 mil 53. Pés de tabaco? Sim. Tem noção de quantos quilos dão isso, mais ou menos? Em torno de 7 a 7.500. 7.500 quilos? Isso. Quem trabalha no fumo mesmo, quando chega a colher de fumo é 24 horas, né? Porque quando não tá colhendo, não tá amarrando, botando na estufa, tá cuidando do fogo, né? Que não deixa dormir, né? Tem que estar lá. Então, dia e noite, né? Nesse período ali, né? Estava intoxicando com o fumo verde, não só com os venenos, né? Daí eu trabalhava um dia amarrando fumo, chegava à noite, uma vez tinha que deixar a minha esposa sozinha lá amarrando fumo e eu tinha que ir para casa tomar banho e dormir. E, na verdade, não dormia porque vomitava verde aquele porre de fumo. Enjoo, tontura, bate até uma cegueira na gente e a gente vira suar frio, dá uma tremideira, é muito ruim, muito terrível mesmo. A gente plantava, cuidava, mas quando chegava na colheita, se não pagasse camarada, a gente perdia a lavoura. Daí a gente daí se afundava, onde que muito se afunde. Não é que eu gosto, né? É que nem eu falei, né? É o meio melhor da gente sobreviver aqui, né? Ele vai plantar uma verdura aqui, já é meio difícil para vender. Eu plantava 60, 70 mil também. Bastante. Nos últimos anos aí, porque eu tinha 2 estufas daí, né? Uhum. Já tinha os gurizinhos que eram pequenos, mas me ajudavam, né? Também nós trabalhava, plantava bastante. Pensava, até a gente pensava de não levar isso pro fumo, né? Mas como é que a gente ia conseguir sozinho, né? Pôr de seco não pode deixar mais que uma semana na estufa, que ele umedece, né? Daí ele perde o valor. Entendi. Tem que tirar do paiol, da estufa e botar num paiol para tapar com plástico. É um processo bem desgraçado, sabe, na verdade. Aí ficava 8 dias com fogo, jogando fogo numa fornalha para ele secar. Então ali queimava muita lenha, chegava a queimar às vezes 10 metros por uma estufada vamos dizer. A gente fazia 20 estufadas no ano, então faz a conta. Na parte ambiental eu acho que vocês vejam aí, esse era eucalipto que a gente estava plantando na época já. Derrubava mato para queimar na estufa, plantava o eucalipto para ter retorno de lenha de novo, 10, 5 anos para poder queimar na estufa, né? Então a gente estava acabando com toda a propriedade, com toda a natureza para poder ter dinheiro para sobrar dinheiro do fumo. E não sobrava nada, na verdade a gente só estava trabalhando e só estragando a natureza, né? E ficava o ano todo comprando de um caminhão que vendia na estrada e quando chegava no fim do ano, dizia, não, mas vai me sobrar um dinheirão. Daí quem levava o dinheiro era o cara do caminhão, porque ficava endividado com ele, né? Nós juntamos os últimos fundos que nós tínhamos da família, do meu pai e do meu irmão, que é sócio hoje comigo, e começamos a construir pouquinho a pouquinho. Ficamos um ano em construção, entramos no projeto de fazer a indústria. Eu comecei a trabalhar com a produção orgânica quando a gente foi visitar, como o CEPAGO levou a gente a visitar em outros municípios, até em outros estados, como o Rio Grande do Sul, a gente foi visitar outras propriedades, né? Que era, já trabalhava com produção orgânica e em diversidade em áreas de tabaco, principalmente, né? Daí a gente começou a trabalhar aqui na propriedade com isso, e aí começou a trabalhar em grupo, aí veio de outros municípios vizinhos visitar a gente, ver se isso estava dando certo. Como está dando certo, hoje tem muitas famílias do grupo trabalhando já junto, né? Hoje falta conscientizar o colono e fazer ele acreditar que o projeto dá certo, que nós conseguimos vender a verdura dele, que nós conseguimos colocar o produto dele no mercado, que é isso que ele não tem essa segurança ainda, que a fumageira dá. Daí começamos a fazer a feira, né? Em Brusque, faz 2 anos. A feira já é uma alternativa muito boa, muito grande. Agora com o box, abrindo o box lá do Ceasa, que a gente já está tocando o produto lá faz 2 meses, eu acho que não tem o que dar mais errado. É só seguir em frente e produzir, precisa ter agricultor para produzir. Eu sempre digo
para o grupo, para os agricultores, quando a gente tem reunião. Produz, produz, que agora a gente tem onde vender. Bom dia a todos, meu nome é Giovanni, eu já era produtor de fumo, plantava 200 mil pés de fumo, agora estou com 7 mil pés de uva, e meu pai planta verdura, nós trabalhamos juntos. E nós temos produção de leite também, nós temos 15 vacas de leite, a minha mãe faz queijo, e é uma venda também que é vendida na feira, né? E nós temos uma produção de uva que nós fizemos suco, vendemos na escola, na feira. Como temos 7 mil pés de uva, esse ano vamos colher no mínimo 35 mil quilos de uva. E como não fazemos tudo em suco, nós vendemos para Rio Grande do Sul também. É isso, muito obrigado. Hoje nós temos um grande movimento, estamos dando salário para várias pessoas hoje, já salariado mensal mesmo. E estamos com carros na estrada, caminhão na estrada, tudo com recursos que estão surgindo desse nosso trabalho. 18 produtos no mercado hoje. Desses 18 produtos, nós temos 6 sabores já no processo completo orgânico, que são das geleias. Temos a geleia de pera, maçã, uva, e morango e banana, que esses já são certificados e documentados para vender orgânico. E da indústria do meu irmão, nós temos suco de uva também documentado orgânico. A qualidade de vida que a gente tem trabalhando com esses produtos aqui é muito melhor que o fumo. E a gente está servindo esse pessoal da cidade aqui, que eles agradecem a gente, né? Trazendo esses alimentos de ótima qualidade, de boa qualidade e sem produto químico, sem defensivos, né? E o fumo não é alimento, né, cara? O fumo é um produto que mata nós lá, quem produz, e mata quem fuma, quem consome o fumo, né? Essa eu acho uma grande diferença. A diferença de qualidade de vida com produtos orgânicos é muito grande. Sim, a gente está crescendo dia a dia na feira, o pessoal está muito, assim, orgulhoso por nós, né, e com essa feira, e eles dizem assim, o que seria de nós se essa feira não funcionasse mais? Agora está bem mais fácil para nós. Eu fui assim, ó, eu peguei o exemplo do meu pai, porque o meu pai dizia, ó, gente, tu vai lá planta batata doce, tu vai lá planta o aipim. Então a gente começou com aquilo e não perdeu aquele jeito do antigo, né, que o pai ensinou. E está dando certo, porque a gente tendo de tudo, não precisa estar comprando, né? Então eu acho muito legal isso aí. É como se diz, o fumo não é para comer, ele se acaba tudo em fumaça, né? E a gente pensando bem hoje, plantar, colher para virar em fumaça, para que isso? Né? Não tem graça nenhuma. Tem feijão, suco, batata, cebola, cenoura, outros produtos. A gente pega do pessoal da rede, que é do grupo, né? Da rede Corrida, mas de vários municípios. Que nem vem a maçã, vem de Urupema, a uva que tem ali vem de São Joaquim. A batatinha, tá vendo? Veio um pouco de São Joaquim também, um pouco da Embuia. Cebola veio um pouco da Embuia, um pouco de painel. Então, na verdade, é uma rede de comercialização que está se consolidando com a agricultura orgânica. E é através das nossas reuniões de agroecologia que a gente debate esses temas e fica inteirado. Inclusive, amanhã nós vamos ter uma inauguração no box do CEASA lá na Grande Florianópolis, que é o primeiro box orgânico do Brasil, especializado na agricultura orgânica. Orgânica, principalmente do sistema participativo de garantia, que é o reconhecido hoje legalmente, foi fruto de muito movimento social, de muita luta, de muita parte da conquista mesmo, né, dessa agricultura familiar organizada não só no sul do Brasil, mas também pelo Brasil afora. A gente tem muito interesse em Santa Catarina, que é a questão do tabaco. Então o MDA tem um programa nacional e muitas famílias aqui
buscam sim alternativas à produção de tabaco, que ainda é muito forte no nosso estado. São mais de 55 mil famílias ainda produzindo tabaco e mais de 120 mil hectares que poderiam estar servindo de produção de alimentos. Infelizmente, a gente vê pouco apoio por parte das estruturas públicas estaduais ainda, inclusive com convênios firmados com indústrias fumageiras, em detrimento de iniciativas como essas aqui, que muitos produtos são oriundos de famílias que abandonaram o tabaco, como a cebola, o suco de uva e outras tantas coisas que estão aqui nesse bosque. Muito contente, né? Só que eu acho que o pessoal agora tem que colaborar com nós, o da cidade, que o consumidor, né? Que a gente possa continuar o nosso trabalho. Tá, para mim é uma satisfação, tá louco? A gente tá mais parceiro do mundo com isso aí, né? Então, na medida em que esses agricultores saibam e tenham o suporte, o apoio de uma garantia de espaços de comercialização, eles vão se sentir mais seguros em fazer essa transição para essa produção saudável e agroecológica. Já tem bastante diversidade para ser o início do box, né? Bastante produtos aqui dentro. Eu acho que isso é um grande incentivo para o agricultor que está lá no campo, que acha que não vai ter motivo para sair do fumo para o produto orgânico. Se ele vier aqui ver hoje, ele já vai ver uma grande esperança que sair do fumo tem como sair, porque aqui já tem um box orgânico para manipular o produto, tanto para comprar como para vender. Se eu tivesse plantando fumo, eu tinha ido embora já, se o pai tivesse continuado. Assim não, assim eu vou ajudar ele até seguir, né? Vamos seguir em frente. E quando decidiu ficar no campo, Giovanni decidiu ficar pra valer. Agora ele tá reformando essa casa aqui, que fica na mesma propriedade da família, onde ele vai morar com a futura esposa. Você tá produzindo alimentos. Isso. Mas o pai da Bianca continua plantando tabaco. Uhum. Como é que vocês vão lidar com isso? Já pensaram nisso? Mas eu vou mudar a cabeça do pai dela também. Ah, é? É. Vai convencer? Vou convencer eles. Ele vai conseguir convencer o seu pai? Talvez. Talvez um dia pode mudar. O pai já tava ficando doente por causa do veneno que foi usado já. Olha, teve uma pessoa que vai fazer parte da sua família muito em breve, que me falou que vai tentar convencê-lo a largar o tabaco. Quem sabe, vamos ver.